O ano de 1964 deixou profundas marcas históricas no Brasil. Com vários acontecimentos que culminaram em um golpe militar na política brasileira. Em janeiro, João Goulart regulamenta a Lei de Remessas de Lucros, que limitava as transferências de dívidas para o exterior, contrariando os interesses dos investidores estrangeiros. Nesta luta que empolgou todo o povo brasileiro no sentido da manutenção das leis, da ordem e da nossa Constituição. Em 13 de março, pelo menos 150 mil pessoas comparecem a um comício na Central do Brasil, no Rio de Janeiro, no que seria o início de uma nova campanha em favor das reformas sociais. Nesse comício, João Goulart assina dois decretos. O primeiro nacionalizava todas as refinarias de petróleo particulares. O segundo decreto tornava sujeitas a desapropriações propriedades rurais numa faixa de 10 quilômetros às margens de rodovias ou ferrovias federais. Em 19 de março, milhares de pessoas participam da Marcha da Família com Deus pela Liberdade, organizada por várias entidades conservadoras, dentre elas a SRB, Sociedade Rural Brasileira, e a UCF, União Cívica Feminina. Segundo fontes divergentes, os participantes ficaram entre 200 e 500 mil pessoas. Em 20 de março, o general Castelo Branco, chefe do Estado-Maior do Exército e um dos coordenadores da conspiração contra o governo democrático, lança uma circular reservada aos oficiais advertindo sobre o que considerava como perigo latente nas recentes medidas do presidente da República. Em 25 de março, o ministro da Marinha, Silvio Mota, manda prender dirigentes da Associação de Marinheiros e Fuzileiros Navais. A tropa enviada para fazer a prisão se recusa a atacar os colegas e vários fuzileiros se juntam aos insubordinados, no episódio conhecido como Revolta dos Marinheiros. O ministro da Marinha, Silvio Mota, pede demissão. Após negociações, os marinheiros se entregam e são presos, mas logo depois são liberados e anistiados. O episódio aumenta a irritação dos militares ainda legalistas com a quebra da hierarquia e disciplina. Em 30 de março, o presidente João Goulart discursa em reunião de sargentos no Automóvel Clube no Rio de Janeiro. Em 31 de março, o general Olímpio Mourão Filho, comandante da 4ª Região Militar, sediada em Juiz de Fora, Minas Gerais, dá início ao golpe ao movimentar, antes do esperado pelos próprios conspiradores, suas tropas em direção ao Rio de Janeiro, onde se encontrava o presidente. João Goulart envia tropas do Rio para deter a sublevação e tenta articular apoio militar entre os comandantes do Exército. Em 1º de abril, após a adesão aos revoltosos pelas tropas enviadas do Rio de Janeiro, Goulart decide deixar o Rio e ir para Brasília. Sem condições de organizar uma resistência efetiva, decide ir para Porto Alegre. Em 2 de abril, desrespeitando a Constituição do país da época, já que Goulart se encontrava em território nacional, o presidente do Congresso,
senador Auro de Moura Andrade declara vaga à presidência e empossa interinamente no cargo o presidente da Câmara dos Deputados, Ranieri Mazzilli. Porto Alegre, apesar dos apelos do seu cunhado, ex-governador do Rio Grande do Sul, Leonel Brizola, Goulart percebeu que não havia mais condições para uma reação ao golpe. Em 4 de abril de 1964, João Goulart deixa o Brasil e pede asilo no Uruguai. Finalmente, em 11 de abril de 1964, o Congresso Nacional, já expurgado com as primeiras cassações, elege respeitosamente o general Castelo Branco presidente da República. Empossado na presidência da República, Sua Excelência, o senhor Humberto de Alencar Castelo Branco. Perante o presidente Humberto de Alencar Castelo Branco, tomam posse os novos ministros de Estado, constituindo-se assim o novo governo nascido da Revolução de Abril. Em meio a todo esse movimento político-militar, a Cifral entra em cena desenvolvendo um novo modelo de carroceria, o Flecha de Prata. Sob o comando do Sr. Fritz Weissmann, então presidente da Cifral, muito respeitado pelas outras encarroçadoras, a Cifral construía carrocerias totalmente em alumínio, substituindo o modelo que teve início de fabricação a partir do ano de 1961, o Papa Amarelo e o Cisne. O Flecha de Prata fez tanto sucesso que sua produção permaneceu por 10 anos. Construído em perfilados de alumínio com aplicações de frisos polidos, que garantiam leveza, durabilidade e harmonia na carroceria, o Flecha de Prata trazia um aspecto externo que fascinava quem o via passar. Era uma beleza que saltava aos olhos. O Cifral Flecha de Prata era a carroceria top da encarroçadora carioca naquela época, onde conceituadas empresas do setor, como Cometa, Itapemirim, 1001, entre outras, faziam questão de ter esse modelo compondo sua frota. Modelos do Flecha de Prata ainda tinham traços do seu antecessor Papo Amarelo, porém com detalhes em alumínio ao longo de sua carroceria. Com o passar dos anos, o Flecha de Prata adquiriu uma nova forma visual, aderindo às formas mais retas, principalmente no acabamento em torno dos faróis.